Aí pessoal, vou mostrar pra vocês aqui um detalhe. aqui Que chegou uma cadeira de roda aqui com problema. Que tipo assim, a hora que o cara ligava aqui, ó. Que esse botão tá estourado, né? Tá estourado aqui, ó. O que é que acontece? Na hora que ele ligava aqui, essas luzinhas aqui que indicam é carga que tá ligado, né? E as marchas dela aqui, que no caso aqui é menos e aqui é mais, né? O que é que acontece? Aí, aqui é a buzina, né? Aí é o seguinte, e aqui é, indica é quantidade de que tá indo lá, né? Aqui é marchas, aí você aperta aqui no botão mais, é a quantidade que tá subindo as marchas aqui, ó. Mais velocidade, e menos, né? Quando aperta aqui é diminuir a luzinha aqui, ó. Quando aperta aqui, é aumenta a luzinha aqui, ó. Isso aqui é o de menos, né? Isso aqui todo mundo já sabe, aqui é o joystick, que comanda aí, ó, pra esquerda, pra direita, né? O que que acontece? Aí o joystick aqui tá beleza, né? Aí o que que acontece? Eu fui ver aqui o problema, aí o cara tinha levado em, outros, em outras pessoas aqui. Aí como aqui não tem é, gente muito que entendido de auto. de alto de, de, de eletrônica, né? O que, que acontece nas. Essas autoelétricas, geralmente, mais que tem é... É mais a entidade grana, né? O que que acontece? Eu tô só passando pra vocês aqui. Porque tipo, às vezes só a cadeira pode estar com esse mesmo problema aí, ó. E fica fácil de resolver. O que que acontece? O problema era esse relézinho aqui, ó. Até eu cortei ele por fora. Cortei a tampinha dele. Porque esse aqui é a proteção dele aqui em cima. Eu cortei por aqui, ó. Porque eu já desconfiava dele. pelo sintoma que ela tava aqui. Tipo assim, que quando. Ó, esse aqui é a parte dele. Eu deixei aqui pra guardar aqui. Pra entregar pro dono. Tipo assim, eu não cortei as referências dos dados dele aqui. Pra poder, tipo assim, você comprar outro relé igual aí, ó. Não derreti os números, a numeração dele aqui, ó. Os dados dele aqui para poder comprar outro. O que é que acontece e aí? Porque eu, por que eu cortei por cima? Porque, daí eu ia ver o defeito dele aqui na latinha, né? Que o defeito tava na latinha, que aciona aí para fazer os contatos funcionarem pra cadeira andar, né? É, aí, ó, deixa eu virar aqui. Pra mostrar um detalhe. Primeiro eu vou, vou, vou explicar por que que o cara pediu pra me mexer nisso aqui. Ele já sabe que eu sei fazer coisa do balaco-baco aí, né? Então, o que, que acontece? Na hora que ele ligava aqui, ó, esse botão aqui, que tá com a fita isolante aqui, porque tava caindo, ele estourou. Aí, tem mais de 10 anos que ele tá com essa, que ele tem essa cadeira aqui. Aí, na hora que ele ligava aqui, ó, ela acendia normal aqui, aqui funcionava normal. Na hora que ele mandava o joystick aqui, ó, pra ela andar, aí dava um estralei. ela dava um toquinho pra andar. Aí, o que, que acontece? A luzinha ficava piscando assim, ó. Essa luzinha aqui ficava piscando. Às vezes, isso aí pode ser o mesmo problema seu aí. O que acontece? Aí eu vim, desamontei essas partes todinha, né? Tirei essas peças, aqui, isso aqui. É o dissipador de calor que tem aqui nesses tiques aqui, né? O que que acontece? É, aí, tira essas, essas parafernalhas. Isso aqui eu não vou explicar como é que desmonta porque isso aqui desamontar qualquer... Desamontar é fácil, né? Você tira esses parafusos, tira as... as os compartimentos, desamonta. Desamontar é fácil. Você tem que descobrir, né, que tá o defeito e outra. Um problema mais também aqui, problema, é fazer, é consertar sem precisar de re, remoção de peça. Olha o que que eu fiz aqui. Quando eu tirei essa capinha, deixa eu ver se eu faço acelerar aqui. Olha lá, tá vendo o relé ali? Ó, tirei a capinha, tá vendo em volta lá que tem a, Que era essa capinha aqui, ó. Ó, o que que acontece quando eu cheguei aqui? Eu olhei que eu tirei a capinha lá do outro lado ali, eu já consertei, ó. Deixa eu ver se eu foco aqui. Dura é focar esse celular, viu? Olha lá, consegui focar, tá vendo ali? Olha lá os contatos, ó. Deixa eu ver, é que tem um fio aqui que vai atrapalhar a luminosidade. Deixa eu virar aqui, dessa posição aqui. Esse celular pra focar é problema. Ó, aqui que acontece. Se segurar com a mão só e coisa é problema. E o fio tá no meio, deixa eu colocar uma retinha aqui pra mostrar o que é o problema aqui. Ó, aí... Aqui tem esses contatos aqui, tá vendo? Deixa eu ver se eu consigo apertar com a mão mesmo aqui. É que vai pegar, não vai pegar legal, ó lá, ó. Isso aqui tem que fazer isso, mas só que fica escuro quando eu coloco a mão aqui, ó. Se tivesse uma pessoa pra segurar aqui do celular era bom, né? Mas isso aqui não tem a gente tá fazendo sozinho mesmo aqui. Ó lá, ó. Esses contatinhos tem que fazer isso, ó. Sai desse contato aqui e vai pra aquele lá, né? Aí ela, não, ela tava quebrada. Deixa eu virar aqui pra me mostrar os contatos. Olha lá, tá vendo o contato? Olha lá, ó. Não tá dando pra ver aqui legal, né? Deixa eu pegar a lanterna, ver se eu consigo mostrar os contatos ali. Ó, peguei o, o, a lanterna que ficou pior. Olha lá os contatos lá, ó. Tá vendo ele? Olha lá os contatos, ó. Não dá pra ver melhor do que isso. Não foca. Não consigo focar aqui pra ficar 100%, ó. Olha lá os contatos lá, ó. O que que acontece? Esses contatos tem que sair de um e pro outro quando você aciona lá. Que dá no joystick, que bate no joystick aqui, ó. Que você bate no joystick aqui, né? O que que acontece? Essa latinha aí, ó, quebrou. Aí você que tem que fazer isso, ó. Olha lá, agora deu pra ver mais a menos aí, tá vendo? Deixa eu ver se eu foco aqui. Ó, agora eu consegui focar melhorzinha. Ó, essa latinha tem que fazer isso. É um relé, é que nem um relé de pisca-pisca aí, ó. Ó, aí essa latinha quebrou aqui, ó. vou explicar aqui pra vocês aqui logo aqui, pro vídeo não ficar gigante aqui. Eu não vou nem mostrar montando isso aqui. Que é esse problema? Ó. Deixa eu focar essa porcaria desse celular aqui. O duro é focar esse celular, viu? Olha lá, tá vendo lá a latinha? Essa outra latinha ali, ó. Eu peguei essa latinha quebrada. Ela quebrou essa latinha. Essa latinha que faz parte do contato ali, ó. Essa latinha ali, ó. Que faz parte do contato, né? E o que que acontece? Olha lá, ó. Pode ver que tem uma chapinha quadrada com rebitinho de cobre, ó. Aí eu freio outro buraco nessa chapinha aqui, ó, no caso você te remove essa molinha aqui de trás, tem uma molinha ali, tá vendo, ó? ó, a molinha ali, ó, essa molinha aqui, ó. Você remove essa molinha, esse, esse, fiozinho, esse, aqui, esse fiozinho aqui, ó, flexível, vai ficar aqui, aí você droba para cima aqui, aí você, para você trabalhar, e o que que acontece? Você fura, se você não quiser trocar o relé, ó, você vai fura aquela latinha a da ponta que quebrou e fura essa daí trás, é essa daqui, ó. Essa latinha aqui é mais fácil de furar, porque essa daqui ela é mais grossa, só que essa daqui sai dali. Você tira a molinha e não tem fio nela. Agora essa daqui você vai ter que furar aqui mesmo. Você droga esse fio pro lado aqui com cuidado pra não quebrar eles, ó. E pra não danificar essas peças também. Não pode bater nessas peças aí. Aí o que, que acontece? Depois, aí você pega, ó, uma serrinha esmerilha, né? Deixa eu arrogar esse celular aqui, que esse celular eu vou te contar. Não dá nem pra fazer vídeo com ele. não, não, não regula foco nele. Aí você fura com isso aqui, ó. Daí você coloca um arrebitinho de cobre dessa, dessa aqui, ó. Um rebetinho de cobre. Aí você vê qualquer tipo de rebetinha aí que dê certo. Tem que ser de cobre, porque o cobre é mais forte. você põe de alumínio, não aconselho, não é muito um fraco. Daí o que, que acontece? Você fura as duas chapinhas, aí você coloca. Aí depois você corta uma chapinha. Corta uma chapinha se quiser. Se não quiser, nem precisa. Eu ponho isso aqui só por segurança. Aí você põe essa chapinha quadrada ali pra ver que tem tá uma chapinha, tipo uma arruela ali, ó. Olha lá a, a latinha lá, ó. Tá vendo lá a latinha? Vê se eu consigo mostrar a latinha aqui. Ó a latinha ali, ó. Essa latinha quadrada aqui, ó. Tá vendo aí que é de outra cor, ó. Olha ela aqui, ó. Aí o arrebito tá aqui no meio aqui de cobre, ó. E esses daqui eram o que era. Olha, onde que ela quebrou aqui? Bem no rumo aqui, tá vendo? Ó a outra trincado aí, ó. Aí essa chapinha eu ponho pra cá pra apoiar essa outra latinha, né? Porque senão eu ia ter aqui atrás de um relé, por aqui não tem autoelétrica e nem lugar que vende essas coisas. Senão o cara ia ficar dentro de casa lá. e o cara já está em já tá depressão. Fica pior ainda ó, como é que funciona. Ó. Ficou beleza agora, só apanhar. Daí essa capinha não vou pôr mais, porque no caso ó, ela quebrou tudo. Né, que eu tirei aqui, ó. Tirei com jeito, derreti com ferro de solda. Porque se eu fosse arrancar esse relé aí, ela dá muito trabalho. Eu poderia danificar aqui de baixo, ó. Dá uma olhada. Porque pra me remover esse, esse relé ali, ó, dá uma olhada isso aqui. Deixa eu mostrar com o biquinho da chave. olha eu teria que derreter. Esse, esse contato Derreter esse aqui, bater ar E olha o um monte de pecinha pequena que tem do lado ó essas pecinhas aqui, ó Vai ter que derreter esse daqui também Esse aqui, esse aqui E esse aqui, ó, dá uma olhada Então é melhor não mexer nessa parte Porque pra mexer nessa parte tem que ter muita habilidade Tem que ser um ferro de, de solda muito bom E ter um ar para bater pra soltar essas soldas aí Porque senão, se elas embolar aqui junto com essas peças aqui, ó Os contatos, você já perdeu a sua placa aí E aqui é o ligador, né Essa parte aqui, ó Ligador aqui, eu acho que é buzina Aqui é ligador e aqui é as marchas dela e tudo bem, isso aqui não vem no caos, né Aí é só isso aí, ó. você pode fazer isso aí Que seu comando vai funcionar de novo aí, ó O joystick vai ficar perfeito Aí eu vou montar aí, depois talvez eu faça outro vídeo Da cadeira de roda andando aí Pra vocês verem aí como é que é Essa cadeira de roda é uma cadeira de roda modelo mais antiga Olha como é que é o joystick dela Aí tem esse dissipador aqui, as peças, ó Deixa eu despejar aqui, já que eu vou montar lá já Olha como é que é, tem umas que não tem isso aqui não A mais moderna não tem isso aqui é, acho que varia de modelo pra modelo, né? Aí eu vou montar aqui, eu só tô mostrando pra vocês aí Que é um negócio muito simples de resolver E daí essa, é aí pra arrebitar esse arrebitinho É só você colocar em cima de uma marretinha ó, Eu peguei uma marretinha até pra isso Aí você coloca aqui ela, a, e arrebita o Ó, pra arrebitar é aquele arrebitinho dali, ó É aquele arrebitinho lá, ó Tá vendo lá que focou ali, ó Aí você só arrebita ele de um lado pra outro Ali na latinha lá, que já aí funciona perfeitamente Aí, ó eu só tô passando aí porque... É, ah, também, se a pessoa não tiver uma certa habilidade, ela não vai conseguir fazer esse tipo de serviço, né? Porque você vai mexer numa coisa assim aqui, primeiramente você já tem que descobrir né? então o defeito também pra poder mexer, né? Que às vezes pode não ser esse relé, mas provavelmente a maioria dos casos é esse relé aqui, ó. Eu só tô passando aí pra que às vezes aí alguém tem algum mesmo problema aqui, que nem eu mencionei no começo do vídeo, igual esse aqui. Daí já tá visto aí, você já tem uma noção aí como é que é. Eu vou montar ele de volta então eu faço outro vídeo dela funcionando pra vocês aí como é que o trem fica bom mesmo, falou?